Não, não, eles estão aqui bem na. Vai, vai, vai. Ai, pegou bem na certa, né? Boa, boa, boa. Pegou bem certinho, né? Eita, vamos embora. Meu Deus, vai ficar lá os dois se matando lá na machadada. Ó, quando você me vê, já sabe, né? Deu 10. Não sou vesgo não, Diana, não. Minha não é boa. Calma, dou um charme maluco. Melhor dar charme pra tu ver que não vai dormir no meio do caminho. Cécia, acorda pra vida, Cécia. Tá ocupada, não quer jogar não, é? Ah, desculpa, não. Desculpa, desculpa. Não tô viajando não, meu Deus do céu. Eu mandei uma mensagem pra tu aí no Discord. Murasaki tá aí sozinha. O Kazé tá louco. Não, tô só. Tá louco por quê? Volte pro combate. Vê, é... Ele tá querendo spec. Em cima. Cadê o Sleep, Drago? Cadê o Sleep? Na verdade, você... Ó, tem alguém por trás aqui, ó. Ó, oh, na foqueadora aí atrás. Vai lá. Cadê o Zana? Eu falhei com você. Vai, agressiva! Eu quero pá! Vai. Eu te dou. Peraí, vai disputar ponto ou é no kill mesmo? Isso vai doer. Vamos lá. Ei, morrer para na fuleiragem, velho. Nice! Recarregando, velho. Dragão, não acredito isso não, cara. Foi mal, gente. Comecei a me desorientar. De novo. Descansarei quando a luta acabar. Olha os três no Simão. Entra no ponto, entra no ponto, seu burro! Aqui. Ah, tá. Não dá não, velho. Não dá não. Vê só, vou dizer pela última vez como é que funciona. Vocês entram num ponto e faz de tudo pra que vocês engajem primeiro que eles, tá ligado? Deixa eles pular lá, feito um doido do caralho lá no high ground e pega eles. Beleza. Vai, caralho, vai sim mesmo. Ai, foi mal. Ah não, pô, vocês são muito ruins. Vai, cara, se concentra em mim. Se concentra, pelo amor de Deus. Vê só, funciona assim. Quando o Reinhardt vai dar o charge, você tem que se sair, tá ligado? Você tem que ficar andando pro lado pra antecipar a galera. Vai, entra no ponto de todo jeito. Olha o soldado isolado ali. Vá atrás do soldado. Vai atrás de soldado! Não, vocês são muito burros, pô. Vê só, quando tem isolado, você vai atrás do que tá isolado, pô. Vamos apagar. Aí sim, eu falei que Murasaki ia carregar a gente. Não me diga que eu estou errado. Tem que ir atrás, ó. Tem tanta manha que você não sabe. Tanta manha que dá até vergonha, tá ligado? O problema mesmo é porque realmente cinco, meu time tá quatro, meio decadente, três, tá ligado? Joga bora, junto, faz um Reinhardt mais ofensivo, tá ligado? Tenta pelo menos pegar o ponto mesmo antes que ele. Vai o elevador. Tá. Pega eu, salva eu. Ai, morri. Tô chegando. Caralho, fui atropelado! Aqui. Do outro lado. Eita, tu drop defense. Ah.
volta. Desce, desce. Ali, Reinhardt ali. Vai, troca só. Equipe, estou curando aqui. Tá muito louco. Meu Deus do céu. Tudo louco. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos lá, filho. É hora de dar. Pega aí, eu salvei, aqui, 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 aqui. Aqui, ó, pera. Recuperar. Putz. Dragão, cadê tu, filha? Tá precisando de rio, né? Tá caralho, o ping começou a ficar aqui. Não, não, não. Dormiu. Tô lagando, meu Deus do céu. Volta, volta, volta. Pode ir, eu te juro. Ei! Você não vai, Zona, no visor, no visor! Ai, cara! Deitados! Caiu da minha. Meu ping começou a fuder aqui, porra. Eu tava com 50 de ping e foi pra 80, 90, você começou a subir. Eu digo a mesma, eu laguei, agora também. Espera aí. Volta, volta. Nossa, é você, velho. Muita técnica. Bora. É, porque o pior é que eu não tenho como ensinar muito, não, tá ligado? Mas eu acho que eu vou pro espectador na próxima. Senão a gente não vai evoluir nunca. Restaurando sua vida. Não pode estar preparado. Sobe lá, soldado. Sobe lá. Sobe lá, soldado. Eu te mantenho curado. Morri. Só vai. Bora em cima. Eu tô aqui em cima, Não, ele matou de raiva, velho. Vai dar carne ali. Dá charge nele. Acabou. Dá tempo não. Ativado. Traz escudo. Vocês não vão se livrar de mim assim tão fácil. Matei um. Quer bater em mim? Não, não vai pra perto não. Derrota. Pior que não tem nem o que falar. Libera aqui, porra. Beleza, 1-0 pra eles. É nóis. Espera, deixa eu ver uma coisa aqui. Vai mudar o DPS? Não, tem que continuar igual. Tá. Continuar igual? Vamos fazer diferente, mesmo, pô. Deixa o mesmo time, você tem que treinar. Ah, nunca beleza. Deixe de lutar pelo que você... Start aí, start. Prepare-se para... Cési, naquela hora que você foi subir pra me pegar, foi muito... Eu te vi lá embaixo, você ia eu sabia que você ia entrar naquela portinha de baixo, só fiquei esperando você pisar pra jogar a granada em você. Aí, realmente, ali foi bem... Tem que tentar dar a volta. Ela foi meio burrinha, ela ficou atrás ali, tá ligado? Tu lá em cima e ela ficou lá. Aí eu falei, eu não queria falar, né? Porque eu sabia que tu ia antecipar. Mas eu tinha que falar, porque senão ela ia ficar ali perto da vida. Ok. Peraí, o quê? Tenta antecipar. Toda vez que você vê que alguém tá high ground, tu tem a obrigação sua de tirar os caras de lá, velho. E tu, quando tiver livre, vai ficar high ground, velho. Que a vantagem nunca do jogo é high ground. Deixe de lutar pelo que você acredita. Sim, eu preciso só de um feedback agora dessa partida aí, pessoal. Jogou bem, tá ligado? Porque eu não tô na tua tela aí, eu não sei muito bem o que você tá fazendo não, mas... Geralmente, tipo... Para um homem da sua tá idade, jogando bem. Você está muito porque bem. Porque o Kaká também tá jogando muito ruim, mas... Aquelas coisas que eles injetaram... Não sei o que o Kaká tá fazendo com esse Reinhardt, pelo amor de Deus, velho. Tu tem que ser mais perto, horrível. Pô. Tu tem que ser mais perto. Tu tem que dar lapada, puxar o shield, dar lapada, dar... Charge, tem que fazer o Jugma, tem que fazer o... Ele é muito... É muito fácil de ler, pô, Kaká, pô. Fica até vergonha, pô. Ele é muito fácil de ler, pô. Direito. Olha, até eu, Diana, eu sou mais rápido que eles. Eu entro primeiro no ponto, ó. Vê, eu, Diana. Eu sou mais rápido que eles. Volte pra luta, eu te dou o suporte. Merda, não atira, não. Vai, caralho. Só no catar. É hora de dar. Vai, tá muito louco, tá muito louco. Tá muito louco. Vai, caralho, martela os caras, puto! Bota pra dormir. Tu é muito idiota, Kaká! Pelo amor de Deus, velho! A vantagem tu e tu ficar lesando, velho, com life cheio.
Bora, mata o dragão aí, pô. Ele é ai, peguei, eu tomei a... Me dá life no chão aqui, rápido. Jungle voltou, vem, Jungle voltou. Quer dizer, vai. Jungle não, pra cá. Comigo aqui atrás. Tô voltando. Tá só, o Ryan tá só. Vai, charge dele. Para de fazer isso, Ceci! Deixa o cara dormindo, cara. Eu ia matar ele, cara. 3 contra 1. Tu, grande parte das vezes, tu não mata, não. Mas não faz. Era melhor eu ter deixado eu dar o charge. Mas como eu vi que ele se acordou, eu dei a martelada. Grande parte das vezes, tu não mata, não, César. Não vem mentir, não. Eu, duas vezes eu deixei dormindo, você acordou. Eram 3 contra 1. Eram 3 contra 1 e a gente precisava pegar o ponto. Deixa a porra do Reinhardt dar o charge, que é muito melhor. Eu te mando. É 300 de dano. Acostuma. Eles vão dar high ground agora. Ó, lá em cima, tá vendo? Cess, segura aí. Desce. Meu Deus, cara, é muito ruim. Vai pra cima da arma. Deixa eu dormir. Vai todo seu, vai. Soldado. Cadê o soldado? Cadê o soldado? Cara, tu é muito ruim, velho. Pelo amor de Deus. Faz isso não, velho. Tu não sabe amanhã dessa borra desse pula-pula, não, né, velho? Ó, esse pula-pula é o seguinte: quando você sobe nele, a galera vai te varar de tiro. Ou você sobe com o escudo levantado, ou você vai chegar com 50% de life no chão. E se por acaso você não souber a manha, você vai morrer. Eu não vou dizer não, vou ficar calado. Não vou falar mais não. Já tô cansado de dizer pra pegar nem que tá isolado. Tô cansado de dizer, pega quem tá isolado. Vou deixar vocês se fuderem só pra vocês aprenderem. Boa. O cara tá de soldado, isolado. É, vocês estão escutando ele trocando tiro comigo e não vão atrás dele, velho. É isso que dá vergonha, pô. Eu fui, mas me fudi. Não, você foi depois de 40 anos. Você era o que tava mais perto, mas foi depois de 40 anos. Por aí. Você está energizado. Vá para o combate. Sai daí, Jungle. Grupo. Aniquilação de equipe. Ficou mal, né? Foi mal. Essa posição do dragão foi pra implementar uns tiros. Eu que tenho que ganhar o jogo, essas misérias. Vamos lá. Vai. Fica só o Reinhardt aí embaixo. Direita. Eles vão subir, cuidado. Antecipa a galera, dá o foguetão no pé. Já vi coisa aqui. Não vai morrer por causa disso. Vai, troca aqui. Ih, batemos de cabeça. Jungle. Bota pra dormir, pode dormir. Quase, tô sem charge. Quase matei. Foi quase, não foi. Vai. Eita. Agressiva essa porra. Que tu tá rolando? Vai pra onde, Nara? Morri, eu tomei ult do soldado. Estou em chamas. Vamos tirar. Dá tempo. Foi desesperado. Eu gosto assim, quando um inimigo se desespera. Bora. Cuidado, só campera, deixa acabar. Deixa acabar o outro. Só campera. Que caralho! Isso é muito ruim, velho. Porra, ia conseguir, mas... Isso é muito ruim, velho. Vocês são muito vergonhosos, velho. Dá muita vergonha, velho. Era só camperar, evitar ficar na frente. O cara leva um charge na cara ainda. Xim. Vem cá. Junta aqui, ó. Xim, aqui. Onde eu apontei? Fica onde eu fiquei. Galera, o ping tá subindo muito alto aqui. Tem que entrar no ponto, senão vamos perder. Estimulante quase pronto. Foi mal. Você está energizado. Vai, tira daqui. Vai, só tem ele aí, vai, martela que ele tá com o flash. Acerta o charge dele. É preciso. Corre lá, Bransac, mata logo o Reinhardt, rápido. Tirar do combate. Tô indo. Tenta fugir, Rein. Clutch King! É,
Kaká, impermeabilidade, tá perdendo pro Diego. Ah, filha, é clutch kill. Tem muito que treinar ainda, Kakazinho. Charge V. Eu me perdi. Foge, Kaká, tu tá com pouco life. Usa a cabeça, pelo amor de Deus. Por ataque! Isso, Kaká. Ving! Ai, isso é nosso. Beleza, vamos fazer diferente agora. Vou botar Kaká como espectador. Deixa eu ficar com o Renato aqui com o Kaká. Eita, porra, não ficou sério. Porque senão... Ei, chega agora. Kaká tem que observar quem joga, velho. Bora, Kaká, vai ficar de espectador rapidinho aí. Aí tu fica lá me espectando ou espectando o Jugman, tá ligado? Beleza. Fica observando as técnicas que ele usa pra tu ver. Pra tu notar coisas que tu não faz. Muita coisa do Dubai, né? Primeiramente acertar o Charge, né? Que o Charge é um... Parece um boi soltando, tá ligado? Parece mega... Até loteria, tá ligado? Porque às vezes não acerta. Prepare-se para atacar. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1, capture o objetivo. Não se preocupem, amigos! Eu serei o seu escudo! Pega o pack. Peguei. Bora, dragão! Vai! Ali é marreto! Vai, Nain! Tu morreu, foi? Dá, dois beitados. Nain tinha morrido já, pô. Vem, vem, pega, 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 pega. Tu tem que olhar, tu tem que ser esperto, pô. Eu falei pra tu flanquear, tu flanqueia, pô. Mas tu tem que ser mais esperto que eu, soldado, pô. Você desceu lá e deixou lá em cima. Mas você é burro, por que você não desceu? Eu desci, eu tava me atacando. Vem, caralho. Atrás do resto, vida. Foi parar na lua. Ai. Olha que Nine ruim, velho. Dá vergonha demais, velho. Dá vergonha demais, velho. Puta que pariu. Dá vergonha demais, Nine. Sinceramente, vem pra cá, Jack. Fica, pega aqui, pega aqui, pega aqui. Como é que funciona a tua cabeça, tá ligado? Eu só queria entender como é que funciona. Volta, volta. Tu, quando tu vê um Charlie, tu anda é pelas laterais. Tu não anda pra trás não, tipo, feito que feito. Tu anda pra laterais. Eu estou pegando um outro cilindro. Vai, vai. See ya. Vou chegar, vou chegar. E aí, tchau. Pode já. Oi, falou. E aí, sim, então, dragão. Tá de boa? Vá. Tá, agora é da hora, pô. Vai, vai, vai. Vai, pega ele, filho da puta. Vai daqui. Vai. Meu Deus. Ai. Deus tá, você viu, né? Peraí, vou encher a vida aqui atrás. Todos se curem. Não, você não. Tá aqui, tá aqui. Eu voltei. Quebra o shield dele, quebra o shield dele. Porra! Fiquem em paz! Tudo, vem cá, vem cá. Um tá de olho em mim? Segura. Olha ali, fica de olho em mim. Visor tático ativado. Meu Deus. Volta, volta, Jungle, volta, Jungle, volta, Jungle, que vídeo, volta, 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 volta. Barreira ativada. Pega, vai, pega, Nine, pega. Quebra a barreira dele, pô. Pode quebrar, vai que é se fuder aí. Comigo, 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 comigo. Dá não, posso descer, dá não. Não? Dá não, eles estão aqui bem na... Vai, vai, vai. Ai, me pegou bem na certa, velho. Boa, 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 boa. Pegou bem certinho, né?
Tixi, quanto? 90 de HP, me sinto falou. Como um novo homem. Ai, ai. Senhor, Tixi, filha, fica com o final. Beleza. Vou fazer você dar essa com o meu escudo ainda. Dá a like aí. Ativada. Vai, Nani! Nani! Porra, bicho burro do caralho! Tu é muito ruim, Nani! Tu é muito vergonhoso, porra! Morreu? Ele tá com de HP, né, aí embaixo. 6 de HP, não acredito. Cara. Meu Deus, Nani! Tu não derreteu esse cara, Nani! Tá viciado. Tu é muito ruim, porra! Sinceramente, cara! Sinceramente, o Murasaki tá muito melhor que tu, pô. A mira dela tá muito melhor do que a tua, pô. Vai. A tua mira chega a ser ridícula, pô. É muito ruim, pô. Ele batendo em mim, tu não conseguiu derreter ele, pô. Ué, eu ia atirar no cara, só que tava me tirando. Não, né? Treinar mais. Eu ia matar amanhã, só que eu tava me tirando mais também. Não consegui não. Desculpa, não. Eu não. Aquele velho Stray and Pray. Duas. Depende da distância, depende do alvo. Eu até seguro, mas geralmente eu só fico dando os cliquezinhos. Vai. Contato visual com o inimigo. Ai. Não sabia. Vou pegar light. Você vai tentar fugir. Já não sou tentar fugir. Como é que o cara morre com um Reinhardt? Tem que ser muito ruim pra morrer com um Reinhardt soldado, velho. Sinceramente, velho. E aí, Jack? Vamos bater um papo? Vou deixar, não. Tô afim de bater papo. Bora, tá miado. Vai. Boa flash. Vai. Vem cá, cadê tu? Merda! Para de dar isso. Caralho, eu bati nele, mas não derrubei. Vai, Nani, vem, caralho. Você nem encostou nele, bicho. Vem, Nani, deixa de ser filho da puta, que ruim. Fica no ponto. É a minha posição. Pelo amor de Deus. Ele tá miado. Dá muita vergonha, velho, Nani. Dá muita vergonha, Nani, sinceramente, velho. Pelo amor de Deus, velho. Como é que tu consegue ser tão ruim, velho? Se concentra, porra. Agora foi pegar só o HP. Volta. Ah, tá. Fica aí. Bora. Se esconde aí. Eita. Vai. Pega. Não, garoto. Segura aí. Eu escutei agora um não, boa, garoto. Não. Porra, cara! Alguém quase ia tomar uma xingada. Ou não foi um negro. Recua, né? É ruim demais. Isolado. Bora. Pau. Pega aí. Véio. Dá vergonha demais, né? Sinceramente, velho. Não sei o que tu quer fazer da vida, não, velho. Mas não joga jogar com maneira profissional, não, velho. Estou avançando para o objetivo. Venham até a minha posição. Deixa ele pegar. Ele tá deixando pegar o ponto, é? Oh, delícia. Vai, fica recuperado. Voltei. Vem. Come o soldado. Olha o soldado aqui, desgraçado ruim. Droga, filho. Não, velho, deixa o luta só quando ele lutar o dele, pra terminar o dele, pra sua família aí. Deixa. Tô errando o charge muito louco. Porque na hora que você deu o charge, eu confiei que você ia pegar ele, porque ia pegar ele no apo, o charge. Tá pulando, toda vez. Uhum. Hashtag confia no charge, confia no Reinhardt. Olha lá, quebra, charge, segurando aquele mouse 2. Olha, derre. Vem. Volta, Jack. Vou morrer. O escudo tá muito baixo.
Volta, aguenta mais um pouquinho, droga. É assim que se força o arrumas. Tá entendendo, Kaká? Você tá me assistindo? Você é minha tela aqui principal, cara. Já vai ser o papel de parede. Vai, direto. É isso que eu tô querendo que tu faça, pô. Essa manha, tá ligado? Vai pra esquerda, vai. Não dá tempo não, dá tempo não. Nem querendo. Ai, não deu. Quase esse filho. Aí tava invicto, só no 2-0 a gente perdeu, eu não acredito. Toma aí, ó. Levou uma coronhada do Nine e morreu. Morreu na coronhada, bicho. Nine é assim, pô. Nine tem que ter alguém ensinando como é que se joga as coisas. Se deixar jogar no Kick Play, você não vai aprender nada, pô. Tem que assistir, tá ligado? Pra aprender, pra pegar manha. Você pode na próxima jogada de Soldiers? É Dragon Ball, pô, ver? Posso, vamos. Mas eu não sei se eu vou jogar mais uma. Quem souber o negócio, trabalho. Pronto, então eu fico de Soldier. O Kaká fica meu. É, no caso, o Murasaki vai ter que ficar assistindo, né? Então vai ficar Shijun. Vai ser Shijun. Vai ficar o de Soldier contra o Nine. O cu de Nine já começa a piscar, velho. Já tá tremendo já. Nine, tu é muito idiota. Vem pra cá, filho da puta. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa! Eita! Não! Eu paro da chave. Já não sou mais ninguém. Vai, vem. Pega ele. Vai fugir pra cima. Não dá ult pra eles não. Se mata. Quase! Não dá ult pra eles não, pô. Nada. É, não. DBT. Nossa, ele já morreu, o Dragoa. É pra ela assistir o vídeo e ficar com raiva dela mesmo. Que morreu. Não, não vi não. Não, você vai ver no vídeo. Você vai ver, ele tá gravando. Ah, tá dando T-Bagging, né? Caralho. Nine. Avisa quando for colocar o rap. Caralho, tá melhor. Ele vai ultar. Pra cima, pra cima. Segura, bora, evita aí, cuidado. Volta pro meio, pro meio. Opa, cuidado. Volta aqui, Jung, pega. Pega. Meu Deus, tá deixando nervoso? Eles vieram tomar o que? Não, cuidado. É, pega as costas. Tô pegando soldado. Pega o soldado. Ele tá muito miado, ele tá atrás de você, Detona. Ai, droga, tá, ele pegou o pack, droga. Ele pegou. Tem que lembrar do pack. É, ele entrou bem no pack, pô. Ah. 40 anos de ranqueada, pô. É muito pack pego, velho. Eu vi não. 40 anos de ranqueada se o jogo só tem um ano. É que o tempo passa rápido pra ele, sabe? Aqui. Pack era estação mais uma partida, né? Aqui dentro. Vem cá. Eu jogo a vida no chão, você... Mas aí que tá, pô. Tem que comer isso, pô. Não pode dar espaço, não. Se ele subir, eu não queria falar. Eu não queria falar pra não dar ideia. Porque quem sobe ali primeiro ganha, pô. Vem cá, burra. Aprende, pelo amor de Deus. Aqui atrás. Sobe lá. Sobe lá. Cuidado pra não morrer com o Vest que ele vai dar aí. Vem, cai. Pega o soldado. Pega o soldado. Puta do caralho. Eita, merda. Mas você não é ele? Tu morreu? Fica no ponto rapidinho aí, que eu boto já. Tempo extra. Muito melhor. Voltei. Vem, Nai. Pega pelas costas dele. Vem pelas costas, rápido. Pega aí. Ele tá só vacilando aí. Ele tá achando que é o Chapolin. Bora! Vai, ele tá com de life, vem comigo! Bora! Fia, moço, velho! É uma vergonha da porra, velho!
Pega o pack ali. Pega o pack, pega o pack. Pega lá de trás também. Vem cá. Não, pega aqui, vá. Eu falo, pega high ground, tu não pega high ground, velho. Fica aí. Porra, tu vai sozinho, aí, imbecil. Tu comigo, tu morre ainda, imbecil. Como é que tu vai sozinho? Pula, atrás do meu escudo! Ai, droga, por um. Segura aí. Martela ele, martela o soldado. É, eu não sei como eu vim parar aqui. E é isso, acabou. Infelizmente, o coitado velho da Murasaki vai chegar com uma marretada. Ah, perdeu. É, não, já recebeu uma na cara. Puf! Ela some. Quem joga é bem engraçado que ela só teleporta quando ela tá com tipo 20 de life aí. 4. Não, aí ela teleporta e some, aí você joga, tá correndo. Quem joga bem de 3, você joga bem de sombra. Mesma mecânica. É a mesma lógica praticamente. Tava te ouvindo, tentando adivinhar se eu também, subir, eu também tentando. Eu ia ficar aqui. Se eu subir, eu ia ficar aqui. Ah, eu também fiquei. Você não liga, Dragon, o Dolby Digital do Pony? Estou pegando o objetivo. Tá muito ruim, venham aqui. Eu tô usando agora o Dolby, depois vou testar o 7.1. Porque eu comprei um HyperX Cloud 2, né? Aí eu tô testando. Ah, aquele HyperX fuderoso, caralho. Peguei uma promoção legal, viu, no site. Né? Pega 300 as reais. 300. Porra. Baratinho. Defendam o ponto! Ah, necessidade tática. Questão de mira aí. Olha lá, olha o Vândalo. Olha o Vândalo consciente. Ai, minhas costas. De HS logo, mano. Deu sorte desse rocket aí, viu? Na hora que eu pulei. Agora engraçado que tu pulou o meu. Deu uma sorte pro caralho no meio daquele rocket. Que era a tua morte ali. É tudo precisamente calculado, só que não. Olha lá, eu te escuto suas patinhas. Você vem pra onde? Você vem por cá ou vem por cá? Pula aqui e pula ali. Olha! Você acertou mais na minha cabeça do que eu te acertei, aí por isso... Estou pegando o objetivo. É porque você não percebeu ainda, mas a minha especialidade é combate corpo a corpo. Quanto mais você trazer esse corpo a corpo, você tá ferrado. Ele é jogador de Roadhog, rapaz. É, pior que é verdade, né? Isso aí... Ele é rucador safado, ele chega já com um gancho na casa do caralho. Ei, Dragoa, essa aí foi foda, velho. Dois de vida. Ura! Dei rage agora, revoltada, hashtag morri. Mas é bom, tá bom. Ai, ai, ai. Me larga, feliz. Karine, ó. Tem outras saídas sem ser a principal. Não, é que ele tá me esperando aqui, ó. É, porque ele tá sempre te esperando pela saída principal. Aí tu pega pela secundária, tu sai sem levar dano. É, vou prestar atenção. Com o Oasis, eu ainda não estudei muito bem o mapa, não. Cara, o cara bota o visu só pra quebrar o negócio. O cara é vândalo, velho. Ah, mas tá bom. Mas tô gostando de... Pontuação. 1-0. Porque quando você pega alguém de alto nível, pelo menos pra mim, tem muito mais impacto que pra eu melhorar, assim, aquela conversa, você não vai evoluir nada jogando com os Kutoku. Kutoku só ensina a raiva, a fazer merda. Quando você pega alguém que tem um nível assim, você começa a comparar, porra, que merda é essa que eu fiz aqui, que o cara fez? Exatamente, eu consigo analisar. Como não pular de mesa em mesa, né? Alto nível! Caralho, ninguém faz isso! 5, 4,
Vê só. A estratégia que vocês deviam ter feito isso. Rodada 2, capture o objetivo. Mas comparti. Karine, ela sempre fez essa estratégia. Não sei se eu não vou fazer. Olha lá. Cadê tu? Merda, errei. Errei. A estratégia é... Eu acho bem legal fazer isso. O objetivo está. Às vezes o cara pula, por exemplo, um Reinhardt, quando ele pula, muito Reinhardt eu vejo pular com escudo armado, né? Outros pulam sem o escudo armado, é aí que a gente... Come pega. No chumbo. Faz que nem corre no Damião, distribui bala. Draco, você perdeu muito life ali, Dragoa. É, eu fiquei brincando de acertar na cabeça dela. Não fiquei mirando no pé, não. Posso se curar. A dor é temporária. E cicatrizes levou ali, foi tudo na são cabeça. Enfeites. Uhum. Estou avançando para o objetivo. Vem, ah, eu não peguei o ponto posição. Não, velho. Minha... Ninguém pegou. Sério? Segurando o objetivo. Alguém chegou a ver o pulo que o dragão, quando ele voou pra cima? Alguém chegou a ver? Recuperado. Tô assistindo na tela de dragão, mano. Ele voou, voou legal. Assim é melhor. Tá ligado? Eliminando as possibilidades. Não acredito que eu perdi essa agora, não. De novo. Você deixa isso passar ou outra coisa? Oi? Qual que é a configuração da diva aqui? A configuração sistema da diva? Pra ficar com essa bolona grande aí. Não, a sua bolona aí você não alterou, mas a minha é uma mira grande, tá ligado? É uma cruz grande. Eu sei, mas qual que é aqui? Eu deixo a expansão ligada ou não? Não, eu acredito que tipo por causa de sua mira, tá ligado? Eu vou ter que desligar você. Eu vou ter que desligar você. Essa jogada vai pros meus melhores momentos. Vai te pra nerfar, noob. Foda-se. Mas não vou pela mesma. Eu me suicido. Agora eu vou mostrar como se faz. Eu queria ver o que você ia fazer aí. Meu Deus, como ele foi parar?
Olé. Aí esse terreno é vantagem do dragão. Essa foi a melhor chance que eu tive. Você tá com a dourada? Tô aqui, mano. É, ela merecia, né? Ai, ele não ganhou. Oh, caralho!